Essa é a primeira pergunta que eu gostaria de lhe fazer. Onde é que o senhor estava durante todo esse tempo? Eu lhe dou a oportunidade de responder aqui. Bom dia. Bom dia, Kelly. Trabalhando pelo Rio Grande do Sul, né? E onde é que eu trabalho? Eu trabalho aqui no Parlamento, em Brasília. Esse é o local, né, que o povo gaúcho me colocou e onde eu tenho que buscar, por meio da melhoria da legislação, atender os anseios, né, da nossa população. Eu pergunto, senador, e honestamente, assim, porque qual é o sentimento das pessoas? A gente está aqui trazendo um pouco do que a gente recebeu de mensagem e cobrança, porque também não era atribuição de quem está no barco, de quem está salvando gente, não era papel daquela pessoa, e ela botou a roupa daquelas de mergulhador, de surfista, nem sei o que é, e entrou no barco. A pessoa está pensando isso, mas não é minha atribuição, eu não sou isso, eu não sou, sei lá, o funcionário que deveria fazer, mas eu estou aqui voluntariamente, eu estou aqui salvando gente. O que mais como a gente cidadão, viu como cidadão, gaúcho. Porque estava todo mundo de alguma forma, e as pessoas foram para os abrigos, montaram abrigos e fizeram. Então, acho que é este o sentimento, senador, honestamente, né, com todo respeito, das pessoas assim. Mas e vem cá, se eu tô na rua, eu tô entrando na água, eu tô aqui recolhendo cachorro, eu tô aqui recolhendo gente. Jogador de futebol, o Rocher, não é papel dele ficar servindo, mas ele foi lá. Eu acho que é este o sentimento, por isso que eu insisti na pergunta. Mas e vem cá. E daí o senador está lá, e o senhor está explicando, mas eu gostaria de dar oportunidade de novo. Mas se o Rocher foi lá, se o jogador do Grêmio, Diego Costa, foi lá e salvou gente, mas cadê o senador? Cadê o Mourão? Por isso que as pessoas estão nesse sentimento. Eu queria poder jogar para o senhor, para o senhor poder explicar para a gente. Muitas pessoas que escolheram o senhor como senador, né? Que votaram no senhor, né? Exatamente. Apoios públicos de antes e agora a crítica, enfim. Olha, eu entendo isso aí. Vamos lembrar sempre que eu sou um homem de 70 anos de idade, né? Quantos homens de 70 anos de idade estão no meio da água aí? Vocês, sério, tem alguém da minha idade salvando gente, né? Mas eu não vejo isso como minha função. Eu estarei tendo um desvio de função. Mas eu entendi. Essa é a minha visão. Mas é que as pessoas também não era a função dela, senador. É isso que eu estou dizendo, né? Não é. Quem foi para resgatar dentro da água, quem foi para fazer coisa no abrigo, o goleiro do Inter que eu citei, né? Que o senhor conhece. Não era a função dele. Esse é o ponto que as pessoas estão colocando. E elas colocam isso para o senador Mourão, mas para outros governantes também, né? Mas vem cá, as pessoas foram para a rua voluntariamente, fizeram o seu papel. Esse eu tô lhe trazendo assim o sentimento do que está aqui, do que as pessoas compartilham nas redes, no WhatsApp, e cobrando de nós, inclusive, né? Ah, olha lá, Kelly Matos não entrevistava o Mourão toda vez, toda semana estava lá. Onde é que ele está? Esse é o sentimento. E acho que quando o senhor fala de uma pessoa de 70 anos de idade, eu acho que teve gente de todas as idades presente assim nesse tipo de ajuda. Não sei se dentro da água, mas cozinhando em abrigo, né? Fazendo marmita e levando colchão e levando roupa. Eu tenho essa impressão de que houve e graças a essa rede solidária, que bom, a gente exalta isso aqui, a gente conseguiu, porque o Estado tem que fazer, por óbvio, mas se não fosse os voluntários, a sociedade civil, a gente não teria conseguido enfrentar uma catástrofe dessa magnitude. Está enfrentando, ainda está acontecendo. E continua, e teremos muito tempo pela frente. Então,